Orange Sports. Chegada boa da entrada da área, pancada, pegou o Thiago. Agora na primeira trave, ameaçou um desvio, o Enan, ela fica solta, tem desvio, tem queda e não tem nada. Guilherme Santos, esticou na frente, um leve desvio, a bola chega dentro da área, foi pro chão, o Bruno Rodrigues, é pênalti. Com Pedro e Darley, partiu João, pegou Darley. Do Botafogo, bola na área, não subiu a bandeira. E a bola vai para fora. Lozete desperdiça o pênalti. Enison deixou de lado. João pegou na entrada da área. Tio da área colocou lá dentro. Enan tocou na bola, não saiu. Ainda Botafogo. Júlio César voltou atrás. A bola foi travada. Olha agora o cruzamento. Em dois tempos o gol do Paraná. Gol! Tem aí. 7 agora, vamos conferir o lance. Mais um.